Olá, bem-vindos a mais um Falar Bio. Neste programa vamos ter João Ramalho Santos, que esteve presente no Eneb de Coimbra e que nos vai falar da reprodução com ética, mas sem sexo. Fiquem com ele. O trabalho do meu grupo tem a ver com tentar aumentar o sucesso das taxas de reprodução assistida, de várias maneiras. Usando melhores gametas, selecionando melhores embriões, ajudando mulheres e homens que têm problemas de fertilidade devido, por exemplo, a alguns terem sido alvos de quimioterapia, tratamentos de cancro, que fazem com que tenham como efeito secundário as pessoas terem, acabarem por ficar por castérias. E, portanto, basicamente todo o trabalho do meu grupo anda um bocadinho à volta destes princípios. Outra coisa que estamos a tentar fazer é a produção de gametas de maneira não canónica, ou seja, de maneiras um bocadinho diferentes, de modo a resolver problemas de infertilidade de pessoas que nem sequer produzem gametas. Tudo isto tem vários tipos de implicações bioéticas, quer dizer, qualquer do ponto de vista de utilização de embriões, é sempre uma criação de embriões, seja como for que seja visto, é sempre uma questão delicada do ponto de vista ético. E há pessoas que estão de acordo, que não estão de acordo sequer com a produção assistida que normalmente se pratica nos centros públicos e privados que existem em Portugal. E que tem uma atividade extensa. Mas pronto, com devido respeito, quer dizer, nós neste momento estamos a tentar melhorar um bocado as taxas de sucesso e tentar fazer outras coisas que ajudem o processo a correr um bocadinho melhor. Portanto, basicamente o que é que nós fazemos? Tentamos perceber porque é que um casal é infértil. À volta de 15% dos casais em todo o mundo são. Desses 15%, mais ou menos um terço o problema é a origem masculina, mais ou menos outro terço o problema é de origem feminina e outro terço é aquela chamada infertilidade idiopática, que significa que basicamente não sabemos do que é. Há um problema, mas não sabemos identificar. E portanto, há vários tipos de abordagens que se podem fazer, desde tentar buscar gametas ao testículo ou ovário quando eles normalmente não são emitidos, tentar utilizar gametas que ainda não estejam completamente formados ou tentar formar gametas in vitro, que é outra coisa que nós estamos a tentar fazer, a tentar utilizar células do testículo e células do ovário para tentar formar oócitos e espermatozoides in vitro onde eles normalmente não se formam, quando eles normalmente não se formam no corpo do paciente. Há outras tecnologias que são um bocadinho mais experimentais, que funcionam, até ver, funcionam só em roedores, em morganos, nos músculos, e não em primatas, ainda não funcionaram, mas que tem a ver com o facto de conseguirmos produzir células embrionárias e células do tipo gametogénico a partir de células da pele dos morganos, por exemplo. Isso é uma tecnologia que as pessoas falam muito na nossa área, toda a gente quer tentar fazer isto, mas para já ainda não foi feito em primatas, nem sequer tem grande sucesso, sequer nos morganos, onde já foi realizado. Mas é uma área para que esta área está a evoluir. Há muitas questões também aqui relacionadas com pressões por parte de, por exemplo, casais do mesmo sexo, que querem ter embriões geneticamente idênticos aos dois progenitores e não apenas a um deles, eventualmente. Portanto, isso são tudo questões que se põem de vários pontos de vista. Portanto, temos por um lado pressões sociais, de pessoas que querem fazer determinados tipos de tecnologias experimentais. Temos, por outro lado, pressões ao contrário, de pessoas que acham que estas coisas não se devem fazer e, portanto, que acham que devem haver limites. Neste momento, ainda há um problema técnico. Como ainda não conseguimos fazer isto, sequer em morganos, a passagem destas coisas mais experimentais para primatas ainda está muito experimental, ainda vai demorar o seu tempo. Portanto, neste momento, o que nós estamos a fazer é tentar, para já, implementar técnicas que toda a gente sabe que funcionam e que, mesmo com essas, como eu disse, há pessoas que estão em desacordo com a utilização delas, porque acham que não se deve. Se é um processo natural de infertilidade, não se deve resolver, é uma coisa natural que aconteceu. A minha resposta para isso, naturalmente, é que nós estamos na medicina, resolvemos todos os dias questões que não são naturais, sejam problemas cardiovasculares, problemas de visão, problemas imunológicos. Portanto, toda a terapia, toda a medicina moderna tem a ver com resolver coisas que, teoricamente, são naturais. E, como é óbvio, na medicina não vamos deixar pessoas morrer porque é natural. Agora, como sabemos, há opiniões religiosas que, de facto, proíbem, por exemplo, os transplantes, ou outras fluidos de sangue, ou outras. Mas, do ponto de vista geral, é um bocado, eu acho que aqui se aplica ao mesmo princípio. Claro que a reprodução assistida tem uma diferença em relação às outras áreas todas. É que a reprodução assistida, os pacientes não estão em risco de falecer. Nem a mulher, nem o homem, que estão num tratamento diferente, geralmente, a não ser que tenham um problema oncológico muito grave, não estão em risco de falecer
se não forem tratados. Estão em risco de não serem pais biológicos, mas não em risco de falecer. Isto faz com que a comunidade médica olhe para isto de uma maneira um bocadinho diferente em relação às outras coisas. E claro que há um ónus psicológico também disto, há um casal que quer muito ter filhos, sofre com isso. Eu vou arriscar tanto como outro tipo de patologia que possa eventualmente ter. Mas há esta, de facto, esta questão complexa do ponto de vista bioético que leva com cara, seja muitas vezes menosprezada. Seja como for, isto também varia de país para país, as abordagens variam. A área está, por exemplo, muito desenvolvida em Espanha, mas não necessariamente, por exemplo, em toda a Espanha. Está desenvolvida, por exemplo, na Catalunha, em Barcelona, na Andaluzia, na Valência, no País Basco, em Bilbao e São Sebastião, porque devido à autonomia das regiões em Espanha há maneiras diferentes de abordar a questão em diferentes locais. Isto é uma coisa importante que eu gosto sempre de transmitir às pessoas, é que embora a ciência que nós fazemos seja igual aqui, seja igual à de Espanha, portanto o espermatozoide é igual, que é que a gente avalia aqui de uma maneira, em Espanha seria avaliado da mesma maneira, apesar disto ser assim, portanto, a ciência, os mecanismos biológicos serem mais ou menos idênticos, o enquadramento social e ético das questões não é necessariamente uniforme por toda a Europa. Há coisas que se podem fazer num país que não se podem fazer noutro, e temos que lidar com isso e tentar, sempre possível, sempre que for lícito, tentar convencer as pessoas do que estamos a fazer é algo útil e com alguma relevância do ponto de vista social. E para isso temos que usar, temos que ter muito cuidado em não aplicar, por exemplo, tecnologia experimental que possa correr mal. Ok? Sem termos a certeza que não está tudo a funcionar. Portanto, estes são os desafios que nós temos nesta área. Portanto, por exemplo, quando se fala, perguntam muito, e vocês também perguntaram sobre a clonagem em humanos. Quer dizer, a clonagem funciona tão mal nas outras espécies, e nas outras espécies nós podemos fazer milhares de embriões para ter, sei lá, dois animais vivos e saudáveis. Há muitos embriões anormais, há muitos abortos nos animais clonados, que são clonados, por exemplo, a produção de leite, a produção de carne ou outras características. Isto está perfeitamente estabilizado na produção animal. A questão é que na produção animal não podemos correr o risco de ter embriões mal formados e alguns abortos espontâneos, porque estamos a falar de vacas, estamos a falar de carneiros, estamos a falar de porcos, estamos a falar de cabras, não estamos a falar de seres humanos. A partir do momento em que esta tecnologia tenta ser transportada para o ser humano, e foi tentada por várias pessoas que eu conheço, torna-se um bocadinho mais difícil. Na verdade, a taxa de sucesso é nula neste momento, ninguém conseguiu ainda fazer isto, e como eu também costumo apontar, que isto é um caso raro na história da ciência, é que resultados negativos de um colega meu a dizer que não conseguia clonar um macaco, neste caso não um ser humano, mas um macaco, foram publicados numa excelente revista, quando normalmente resultados negativos, então, ou seja, um cientista confessar que não consegue fazer qualquer coisa, não é necessariamente publicado numa boa revista como foi este. Por hoje é tudo. Espero que tenham gostado e continuem a acompanhar o programa aqui no TAD TV.